Alô? Oi, senhor José. Tudo bem? Eu já expliquei pro senhor que a gente só faz... Ah, o senhor já fez as reservas? Tá. Primeira encomenda? Sheila. Sheila. Minutinho. O Henrique precisa falar com você. Diz que eu não posso atendê-lo agora. Estou no telefone. Vamos destacar no programa de hoje este engano bastante frequente. Estar no telefone significaria estar dentro do telefone. Portanto, quando usamos o telefone para falar, devemos dizer: não posso atendê-lo agora porque estou ao telefone. Vamos fixar para não errar mais. Uma pessoa está ao telefone e não no telefone. Aliás, é importante lembrar que o prefixo tele se liga sem hífen à palavra seguinte. Veja. Telecomunicações, teleobjetiva, telescópio, telespectador. Observe este exemplo extraído do artigo As Fronteiras Vibracionais do Universo, de autoria do jornalista Paiva Neto. Abrir aspas, não aludimos aqui apenas ao universo físico, com suas galáxias, que é algo realmente de assombrar. Só a Via Láctea, da qual fazemos parte, abarca bilhões de estrelas. É incrível a sua grandeza. E os mais poderosos telescópios, radiotelescópios, alcançam a mínima porção desse universo material. Os seres humanos e até mesmo os seres invisíveis de razoável elevação espiritual acabam fascinados com muita razão. Entretanto, e a parte que não viram ainda? Aí está a filigrana. Quando perguntamos pelo que falta desbravar, não estamos unicamente nos referindo à composição física dos corpos celestes que vagam pelo espaço. Essa enormidade material que os maiores cientistas ainda não puderam pesquisar, nem sequer ver. Falamos também do universo invisível, em que habitam os espíritos. Fechar aspas. Mais uma dica importante. Apesar de ser uma maneira usual em nosso trabalho, em nosso dia a dia, dizermos retornar uma ligação, é melhor responder à ligação. Ao procurar nos dicionários, percebe-se que o verbo retornar não tem esse sentido e pode ser trocado por responder, como no exemplo. Ele sempre respondia aos telefonemas. Mais um exemplo. Maria responderá à ligação assim que possível. Será que nossa amiga, após responder ao telefonema, conseguiu ver o que o seu colega de trabalho precisava? Tá, tudo ok, senhor José. Tchau, tchau. Eu estava ao telefone, por isso que eu não podia atender a solicitação do Henrique. Ele está lá na mesa dele?